O impacto da inteligência artificial inteligência artificial no mercado de trabalho é um tema de grande relevância e preocupação atualmente. À medida que a inteligência artificial avança, surgem questionamentos sobre o futuro do trabalho e o papel dos seres humanos nesse novo cenário. Por um lado, a inteligência artificial traz benefícios significativos, automatizando tarefas repetitivas e aumentando a eficiência em diversas áreas. Isso pode levar a ganhos de produtividade e a novas oportunidades de negócios. A automação também pode liberar os seres humanos para trabalhos mais criativos, estratégicos e complexos, aumentando o valor do trabalho humano. No entanto, a inteligência artificial também traz desafios e preocupações. A automação de certas tarefas pode resultar na substituição de trabalhadores por máquinas, levando à perda de empregos em certas áreas. Setores como manufatura, transporte e atendimento ao cliente são particularmente suscetíveis à substituição por inteligência artificial. Diante disso, é necessário repensar a forma como o trabalho é estruturado. A atualização constante das habilidades e a aprendizagem ao longo da vida tornam-se cruciais para os trabalhadores se adaptarem às mudanças e aproveitarem as novas as oportunidades que surgem com a inteligência artificial. A educação e a formação profissional devem se adaptar para preparar os indivíduos para as demandas do mercado de trabalho em evolução. Além disso, é fundamental investir em políticas sociais que garantam uma transição justa e inclusiva para os trabalhadores afetados pela automação. Isso pode incluir programas de requalificação, proteção social e incentivos para a criação de novos empregos. A colaboração entre seres humanos e inteligência artificial também é um aspecto importante a ser explorado. A inteligência artificial pode complementar o trabalho humano, aumentando a eficiência e a qualidade das atividades. É necessário encontrar formas de integrar a inteligência artificial no ambiente de trabalho de maneira ética e responsável, garantindo que os seres humanos mantenham o controle e a supervisão sobre as decisões tomadas pelas máquinas. Por fim, é fundamental considerar o impacto da inteligência artificial não apenas no mercado de trabalho, mas também na sociedade como um todo. Questões éticas, como viés algorítmico e privacidade, devem ser cuidadosamente abordadas para garantir que a inteligência artificial seja utilizada de forma ética e justa. Em suma, o impacto da inteligência artificial no mercado de trabalho é um desafio complexo que exige uma abordagem multidisciplinar. É necessário repensar a forma como o trabalho é estruturado, investir em habilidades relevantes, garantir uma transição justa para os trabalhadores afetados e explorar a colaboração entre seres humanos e inteligência artificial. Somente assim poderemos aproveitar o potencial da inteligência artificial de maneira ética e inclusiva, garantindo um futuro de trabalho sustentável e equitativo.